Seja bem-vindo ao 48º Porsche Driving School. Estamos no Autódromo José Carlos Patti, em Interlagos, São Paulo, para o 4º encontro do Porsche Clube Brasil na temporada de 2016. No lounge da Stuttgart Veículos estavam expostos o novo 718 Boxster, um 911 Carreira e um Macan Turbo. Como é tradição nos eventos do Porsche Clube realizados em autódromo, a programação de pista foi encerrada com a Porsche Parade. Todos os Porsches presentes ao autódromo puderam dar duas voltas pela pista em velocidade moderada. Com o resultado final definido, foi feita a cerimônia de premiação, com os três primeiros colocados de cada categoria subindo ao pódio para receberem troféus. E foi assim o 48º Porsche Driving School. Até o nosso próximo encontro, em setembro, no Velocitar.